Quando surge família? Rapaziada, no vídeo de hoje a gente vai falar do Cuca, do brilhante futebol que o time dele apresenta, principalmente enquanto ele tá falando do time dos outros. A gente tem também o Abel entregando sugestão pra Federação Paulista de Futebol, é isso? Rapaziada, e o PVC que soltou informação do time do Flamengo, olha só, hein? Carta na rede, muito mais que 90 minutos. Bora lá, meu irmão, vem comigo, então roda a vinheta. Fala time, como vocês estão, rapaziada? Eu estou muito bem e é com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Rapaziada, muito obrigado pela presença de todos, por vocês estarem aqui, por fazer parte desse show. Hoje é sabadão, é, rapaziada. Um ótimo sábado e que um, vocês continuem tendo um final de semana top. Beleza? Pessoal, então eu já queria agradecer o seu like e a sua inscrição. Tamo junto. Iniciando esse vídeo aqui, rapaziada, muito bem. Eu queria já iniciar então a gente falando do Cuca. Como todo mundo viu, o time do Cuca acabou de tomar piaba, né? Perdeu do Goiás. Eita, ferro. Vamos falar é, Coquinha, Coquinha, cabelinho de boneca. Na hora de falar do Abel, na hora de falar das quatro linhas, na hora de falar do do quadrado que o time dele joga fora, na hora de criticar o um amiguinho também, porque o amiguinho fez uma crítica pro futebol do seu time, que é um futebol, ó, uma bosta. Na hora de criticar isso daí, tá tudo bem. O, a galera aqui do Brasil, os técnicos brasileiros, Jorginho, esses caras, né? Mano, Menezes, os caras aplaudem. Mas é, eu quero ver na hora que os caras estão uma piaba, né? É isso mesmo. O Mano Menezes também foi um que criticou o Abel antes do jogo, perdeu no Allianz Parque. O Jorginho nem se fala, né? Palmeiras passou por cima que parecia um trator aí pra... Nossa, cê é louco. Parecia é, futebol do... contra o Cag, cê é louco. Eu... É, é, impressionante o quanto que o Palmeiras jogou, foi 4 a 2. Então a gente viu que o cara quando ele tá muito ligado na vida do outro, né, e não consegue colocar aí o seu futebol em campo, isso daí pode acontecer, principalmente quando você fala muito do outro e esquece um pouco o seu, né? Na minha opinião, o, o Abel eu já falei centenas de vezes, né? Mas é preciso falar também. O Abel, ele é um cara que ele é chato, ele critica, ele fala mesmo, mas eu vejo tudo construtivo. Eu vejo ele falando sobre campeonato, eu vejo ele falando sobre é, como é que funciona é, os problemas do campeonato. E ele, quando ele falou do Cuca, ele não falou nada demais. Ele foi lá e falou: oh, a gente ganhou porque quando o Cuca assistir, ele vai ver que a gente jogou, que o time dele jogou tudo por fora do nosso bloco. Vai ficar mais fácil, né, pra gente? Ele só falou isso, rapaziada. Ele só falou isso. Tá? Que nem o Facincani disse, tem que parar de ter esse negócio, esse mimimi que você não pode falar nada. Porque agora é esse corporativismo, ninguém mete o dedo no meu trabalho, porra. Se você tá vendo o cara que faz melhor que o seu, o cara vira e fala, e aí, por que não pode falar? Agora porque que o Cuca ganhou nos últimos anos, quer dizer que não tem direito nenhum de ninguém vir falar. Do mesmo jeito que alguém tem o direito de vir falar do Abel. E pode ter certeza, os caras eles estão com a caixinha de surpresa guardada, para quando o Abel perder, eles abrirem a caixinha de surpresa e falar ah, que não joga assim, não joga, joga nas três linhas, joga nas duas, joga não sei o quê, joga não sei que nem. O Jorginho vai fazer o Cuca, vai fazer o Mano Menezes, vai fazer. Os caras estão loucos. Então, isso daí acaba criando um clima ruim. Agora é o seguinte: o Cuquinha perdeu, e aí vão cobrar, né? Ê, senhor Hulk, parabéns, hein? Dez jogos sem marcar, que coisa linda! Que coisa ali no um Brasileirão, né? Marcou contra a gente na Libertadores lá de pênalti, mas no um Brasileirão. Também a outra, hein, rapaziada, vou falar para vocês. Falou demais, falou tudo o que queria, chegou, falou do futebol, falou que não sei o que falou, falou de todo mundo. Aí, esse ano não tá jogando nada. O ano passado sem sombra de dúvidas foi um dos melhores jogadores do futebol brasileiro. Já esse ano não. É isso, né, rapaziada? É isso. Precisa jogar bola, precisa cuidar da, da sua cozinha. Eu acho que é o principal. Né? e não atingir o amiguinho, jogar lá contra ele, que nem fizeram com a Abel. Pessoal, eu queria falar agora então do PVC, o PVC no programa da tarde de hoje do Sport TV, ele trouxe uma informação muito legal, onde ele disse que o time do Flamengo, ele virá com o time titular, o Flamengo ele vem com o time titular contra o Palmeiras, o Flamengo não vai nem pensar em poupar a questão de Libertadores, até porque o time que ele vai jogar na Libertadores lá na frente é... É fraquíssimo, né? Eles se Os caras vão ter problema, os caras vão ter problemas, os caras já estão lá praticamente né, avançado para a final. É um time que tá caindo de divisão, é um time que tá indo muito mal. Então eles vão focar no campeonato brasileiro e, e formação de dentro do Flamengo. Eles não querem deixar o Palmeiras esparar, Eles não querem que o Palmeiras corra que o Palmeiras dispare na liderança do campeonato, mais ainda. Palmeiras hoje que tem 9 pontos na frente, ganhando essa partida pode chegar a ter 12 pontos. É muita coisa aí quando você para e olha para o campeonato. Então o Flamengo virá com o time titular. Informação importante, tá? Então rapaziada, é, eu queria falar para vocês sobre com vocês sobre o Abel, mas antes disso não esquece de fortalecer com a sua inscrição, com o seu like. Você sabe que os dois são muito importantes aqui na casa. E é o seguinte. O seu like ele ajuda esse vídeo e para mais pessoas. E se você não é inscrito, entra aqui dentro, faça parte disso aí. Hoje chegamos a 142 mil pessoas. Tamo junto, obrigado mesmo. Rapaziada, agora falar do Abel é o seguinte: o Abel ele entregou uma sugestão. Para a Federação Paulista, falando do Campeonato Paulista. Todo ano eles fazem uma organização com os times para falar da estrutura do Campeonato Paulista e o que foi, o que pode melhorar nessa estrutura. O técnico Abel, ele acabou participando da reunião junto com o Cícero, ele cancelou um treino para participar diretamente dessa reunião e, e ele entregou uma sugestão aonde de que tinham vários itens mas um dos itens mais engraçado que a gente fala desde 1880 eu acho antes dos caras jogar bola no Brasil a gente já fala disso daí ele deu uma sugestão para os gramados serem irrigados a irrigação ser por igual em todos os estádios a gente cansou de ver é, Grêmio Time da marginal sem número, a gambazada. No início do jogo, ele jogando água só do lado onde eles vão atacar. Cansamos de ver isso. Cansamos de ver. Aí, no outro, no, na hora do intervalo, joga mais água do outro lado, da onde eles vão atacar. Pra bola ficar mais rápida, pro goleiro escorregar, para acontecer tudo dentro da área dos caras. Ah, isso é injusto. Eu, para minha opinião, é injusto. Mas muita gente fala que é o futebol raiz isso. Não faz nem sentido, né, gente? O mundo já mudou faz tempo. Pelo amor de Deus, né? Então, uma das sugestões do Abel, que ele já percebeu quando ele vai jogar, que os caras só irrigam um lado. É isso. A irrigação na Europa, ela é de por igual em estádios, até porque cada campo tem um, um diâmetro diferente. Não. Hoje os diâmetros são todos iguais. Não tem diferença. Você jogar no Morumbi, no Allianz Parque, ou então jogar no Mineirão, ou então jogar na Vila Belmiro, ou então você jogar no estádio do Vasco, da Gama, qualquer lugar do Brasil é o mesmo, é a mesma proporção do campo. Isso é fundamental, é o básico. O Abel tá pegando na mão das criancinhas, ensinando a escrever. É isso que ele está fazendo. Porque os caras não ter é parado nunca para pensar no campeonato? Pô, vamos meter uma irrigação aqui É padrão, porque os caras estão metendo aí uns negócios diferentes. Então, tem gente que pode é, ser favorecido com alguma coisa, é de praxe, né? Seria pelo, um cara, o básico, o básico de tudo. Rapaziada, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua paciência. Tamo junto sempre. Amanhã tem um jogão e a gente vem com mais informação. Fechou? Avante palestra falhou!